Pessoal, olha aqui o tamanho dessa buchinha. Olha aqui, cabe na minha mão. Ó, tem essa maiorzinha, essa aqui maior ainda. Aí vamos ver se eu encontro maior. E tem essa grandona aqui, olha aqui. Tem uma aqui, ó. E essa grandona. Deixa eu filmar desse lado aqui. Escuro assim, né? Vou voltar aqui. Olha o tamanho dessa. Ó. Oi. Um pouquinho mais pra trás pra mostrar assim, ó. Olha lá, ó. Interessante que tá enramando. Ui, quase caí. Tá enramando no fio. Quase que vocês pegam um vídeo cacetado. Tem bucha lá em cima. Vamos ver se dá pra mostrar aqui. Aqui, aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Tem uma bucha. Enramou no fio aqui, ó. Fio de energia que vai lá pro chiqueiro. O Cícero tá ali conversando com o senhor. Vó, oi. Que tem energia? Tem aí o fio descendo. As galinhas, gente, as galinhas chafurdando ali, ó. Deliciando ali na terra. Ah, agora vai fugindo tudo. Olha que delícia. A terra deve estar fresquinha. Vó. Devia ter pegado teu pote. Qual pote? Pra pegar o ovo. Ah, eu nem sei em qual ninho que ela botou. Vamos olhar os ninhos. Tem vários. Aqui tem só o ovindez. Olha, o ovindez é o primeiro ovo que a galinha bota que fica. Ó. Aí tem que deixar pra ela ter ânimo de botar mais. Agora aqui tem, ó. Vai lá buscar o pote de sorvete. Aí, ó, deixa o indês e pega esses três ovos aqui. Que legal. Morar na roça tem essa maravilha. Vamos ver ali se tem mais. Tem mais galinha cantando por lá. Com certeza. Alguma deve ter botado mais. Será que aqui tem ninho? Tem sim. Tem um ninho aqui, mas parece que não tem ovo. Vou ver. É, tem só o indês também. Eu acho tão legal essa cantarolinha da galinha. E a outra tá se acabando lá. Por isso que fala, galinha que canta é dona dos ovos. A outra galinha, oi. Tudo bem? Olha, nem pisca. Que é isso? Vou mexer com ela não, né? Vai que ela me bica. Aqui tem um ninhozinho, mas só tem um indês também. Deixa eu ver do outro lado. Do outro lado tem mais galinha. Aqui tem um ninho, mas não tem nenhum ovo. E ali, não sei como é que ela entrou. Por lá, eu acho, né? Mas ela tá ali dentro. Vocês estão vendo, gente? Ó, ela tá aí dentro. Não tem como eu filmar aqui. Oi, galinha. Eu aqui. Cadê os ovos? Aqui na minha mão. Aqui é um pouco pequeno. Mas dá. Dá, né? Ó, aqui dentro tem uma galinha. Ele tá botando. Tá. Ela tá aqui dentro, não dá pra. Olha ela lá, você tá vendo ela? Não. Olha lá que você vê. Aqui tem outra. Hein? Em cima tem outra. Aqui você deixou um outro ovo lá, vó? Ó, ali tem outra. Então, aquele ovo chama indês. É o primeiro ovo. A gente deixa pra ser um chamariz, pra ela botar outro. Vai cair o pé de boldo aqui, gente. O que é isso? Vamos lá ver. A galinha deve ter botado, porque tá cantarolando ali. Olha que desespero. Por que, vó? Dói? Vai?
Isso, tem um monte de ovo aqui, ó. Olha lá, Lívia. Uhum. Vamos lá pegar. Será que alcança? Nossa, é difícil aqui, hein? Tá quentinho. Acabou de botar, então. Deixa eu pegar o outro. Nossa, que ninho de feathers. Oi. Então, vamos lá naquele outro ninho. Será que ali tem? Onde está aquela palha? Lívia, segura direito, hein? Nossa, a manga tá fazendo tossir. Aqui não tem nada. Que ninho mais esquisito. Aqui não é ninho. Já desfez esse ninho aqui. Sabe onde tinha um? Aqui em cima, ó. Não sei se tem ainda. Mas tinha um ninho aqui em cima. Só que eu não consigo filmar aqui. Só o vô que conseguiu uma vez. Bem aí dentro. Só vou filmar a flor pra vocês verem. Mas ali em cima tinha um ninho, não sei se tem ainda. Só, né? Será que ali tem? Ah, aqui em cima tem, mas eu nem sei se tem galinha. Se tiver lá, perigoso ela me bicar aqui. Tem não. Parece que tem um ovo. Tem ovo? Eu não consigo ver. Tem um branco aí. Só depois que eu vou ver na filmagem. É isso aí, gente. É a colheita de hoje. Né, Lívia? A Lívia tá ali chupando manga. Descabelada. Uhum. Deixa eu filmar aqui. Assim que tá melhor. Quantos ovos, Lívia? Seis. Seis? Não é meia dúzia? É. Vai quebrar! Não faz assim que vai quebrar. Olha lá, gente. Que ovos lindos. Seis ovos. Segura. Pronto, gente. Essa é a colheita de hoje, né, Lívia? É. Gostou de colher ovos? Uhum. Então tá bom. É isso aí.